Mas se todo mundo tem mais dinheiro, o cara que tem menos dinheiro, ele tem mais dinheiro. Não, que o preço que das coisas que vai tinha subir. Menos dinheiro numa situação de todo mundo tinha menos dinheiro. Caralho. Essa aí agora... Foi muito foda, foi muito longe. Eu me perdi no meio.